gente, acabei de chegar da aula e boatos que tá muito diferente já. Muito diferente, não é muito quebrado, mas tudo bem. Olha, tá de noite, então, tipo, não tem luz no quarto e no closet. Só tem a luz do banheiro e a lanterna daqui do celular, que eu tô filmando o celular. Então, espero que dê pra ver mais ou menos. Ó, aqui já tá tudo quebrado pra fazer os pontos de luz. Ó, tudo quebrado, que antes eu filmei e tava arriscadinho. A parede foi embora. Essa parede aqui, meus pais que fizeram quando eu era criança, ela não é da planta do prédio, né? Então, meus pais que colocaram ela ali pra, tipo, fechar, pra deixar o quarto quadrado, né? E daí a gente tirou pra ganhar mais espaço aqui. E, gente, olha só isso. Pera, deixa eu voltar. Vocês estão sempre acostumados a ver o quarto. Olha, aí na filmagem. Gente, tipo, pá! E o banheiro, na verdade, por enquanto, só tiraram a porta. E daí falta, vão tirar todos os azulejos, porque tem alguns que estão meio soltos, parece. E daí não vai dar pra botar o revestimento por cima. Então vão ter que tirar tudo. Ih, tá depenando meu quarto. Olha só, visão daqui pra lá. Gente, que loucura. E aqui tá todo o entulho. Vai ser retirado tudo de uma vez. Tá bem organizadinho até, né? Ó. É nóis, gente, que loucura. Gente, eu tô chocada. Falei, meu, quando eu entrei aqui, eu falei, ah! Muito legal. Chega em casa e olha como tá o banheiro. Gente do céu. Agora sim, né, queridos? Agora sim, né? Foi embora o restinho da parede. Vaso tchau, vaso sanitário. Tudo quebradinho. Olhinha. Ei, o que você tá achando da reforma? Hein? Em bola. O que você tá achando da reforma? Você tá gostando do barulho? Você tá ficando bravo? Hein, bolinha? Vá lá. Você gosta, bola, do barulho? Ixi! O que foi? Tem gente lá, é? O que foi? Olha pra Júlia, deixa eu ver. Bola! Ei! Olha pra mim, bola. Bom dia, gente. Então, hoje é sábado. Que dia hoje do mês, pai? 19 de maio. E a gente tá indo, eu e papai, numa loja de iluminação, de luminárias e pendentes e essas coisas, lustres e etc. Pra escolher as coisas pro quarto, né, papai? Sim. Então, a gente tá indo encontrar a minha arquiteta, Monique. E aí, a gente vai escolher. Ver se eu vou gostar, porque eu sou bem chata. Enfim, vamos ver. Estou um pouco apreensiva, porque eu sou realmente muito chata com esses negócios de iluminação. Tipo, né, pai? Chata, diga-se. Exigente. Exigente. Eu sou muito exigente. É isso mesmo, papi. Então chegamos aqui na loja, na Lumino, né, papai? Vamos dar uma olhada, ver o que a gente acha. A gente tá esperando a arquiteta ainda. E, ó, dá pra ver, né, que a loja é bem bonita. Ó. Gosto, assim, de lojas bonitas.
estamos. Ainda tá tudo mais ou menos da mesma, mas eu tenho um piso e eu vou dar um spoiler do banheiro pra vocês. Que o banheiro já está com a parte do revestimento, ó. Spoilers do final da reforma. E aqui, ó, tem piso aqui. Aqui o revestimento maravilhoso. Mas o mais legal é que o quê? Que deu uns pisos. Eu tava muito ansiosa pra trocar, que eu não gostava daquele piso que tinha aqui. É, na época, minha mãe escolheu por causa da minha alergia e tal, e era que ele tava madeira, mas enfim, finalmente troquei. Ai, tô tão feliz, eu tava muito ansiosa por esse momento. E agora, pintar, colocar os móveis, decorações, detalhes, e estamos prontos. Seu decorações e detalhes é mais um mês, né? Mas enfim, já estou muito feliz que temos piso.